Olha só, meus amigos que acompanham aqui os vídeos do Chico Museu, chegando aqui na cidade de Joaquim Pires, Piauí. Portanto, estamos sentido a Magalhães de Almeida. Hoje vamos passar o dia para lá, nesta jornada de filmagem. No entanto, vai se inscrevendo logo, deixe seu gostei, compartilhe com seus amigos. E olha, gente, o Chico Museu visitando aqui Magalhães de Almeida, que é uma cidade aqui do Maranhão. E aí a gente está indo aqui pela região que passa em Joaquim Pires, Piauí. Tô aqui com o nosso amigo Samuel Silva. Tudo bem, Samuel? Tudo bem. Chama, Chico Museu. Chama, chama que vamos filmar tudo. Tamo junto e misturado. Estamos aqui com o Deusinho. Deusinho, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem. Maravilha. Deusinho também conhece muito bem essa região pra cá. Chaguinha, tudo bem, Chaguinha? Tudo bem. Massa Lei manda dizer que não pôde vir, mas muito em breve. Portanto, convido você a assistir os vídeos, que vai ser bom demais. Vou mostrar para você uma pescaria muito interessante, com certeza vai ter muito peixe, que é na casa da nossa amiga Deusa. Quer dizer, vamos primeiramente para a casa dela, depois vamos lá para os garapés, não é isso, Samuel? É sim, nós vamos lá. Os lagos. Vamos dar uma pescada, né? Esta época dá muito peixe para essa região aqui. E a gente, como gosta de peixe, faz de tudo. Viaja quilômetros e quilômetros. Só para comer piaba, hein? Só para comer piaba. E peixe também. É a mesma coisa. Sim, sim, sim. Passando aqui na cidade de Joaquim Pires, Piauí. E acompanhe o vídeo que vai ser bom demais. Olha só aqui uma passagem, quer dizer, uma parada obrigatória. O Samuel conhece muito bem aqui, né, Samuel? É. Aqui é o? Aqui é a Forquilha. A Forquilha. É, a Forquilha. E tem essa ponte maravilhosa, muito bonita, com essa passagem d'água aqui, quer dizer, que é o da lagoa, né? É, Lagoa de Cajueira, a maior lagoa do estado do Piauí. E aqui já deságua ali no rio Parnaíba. Justamente, já deságua lá. Que maravilha aqui, ó. Muito bonito, muito bonito. Olha. É o Piauí de riquezas naturais. Muita água. Aqui é município de Joaquim Pires. Sim, sim. Muita água. Tudo bem? Quem é o cantor? Quem é o guia turístico aqui? E o que é isso mesmo? Desculpa a pergunta. Pois Deus, você está conseguindo ligar aqui as suas máquinas? Ligando aqui a máquina aqui para registrar, né? Tá certo. Vou mostrar aqui o outro lado. Nas Forquilhas, município de Joaquim Pires, Piauí, passa esse rio, tipo um rio, né? Ou é um rio mesmo? Não, aqui é uma lagoa, mas só que aqui emendando com outras lagoas.
Porque dali é a Lagoa das Piranhas ali, ó. Lá do outro lado. É, porque tem muita piranha mesmo. Sei. Acaba vacilando com o dedo. Por aqui tu conhece tudo? Conheço. Tudo, por tudo. Por lá, ó. Aí quando seca aí tem peixe demais nesse buraco, viu? E essa correnteza aqui tá forte, a gente tá vê forte. Assim, mas ela tá forte. Já morreu dois aqui. Foi mesmo, rapaz. Já, afogado. Por quê? Alguém pula daqui? Foi não, porque jogou a tarrafa e tava dando muito peixe, aí enganchou num negócio aí, puxaram ele, o outro foi salvar e morreu todos dois. Lamentamos. É. Pois vamos seguir viagem? Vamos. Registrando aqui as nossas andanças aqui. O Deusinho achou que aqui do outro lado já era Maranhão, mas é daqui a pouco. É, daqui umas horinhas. Daqui umas horinhas. Estamos indo para as melancias. Porto de melancias. Porto de melancia, é. Porque deve ser muito grande o cultivo de melancia, não é isso, talvez? É. Ou não. Já foi? É não, já foi não. É, lá é muito bom, lá tem umas melanciazinhas, né? Essas coisonas não, sabe? Sei. Mas a gente come, bora. Pronto, exatamente. E acompanha o vídeo que é só alegria. Olha só, aqui a gente vai entrar para sentido já as melancias, né, Samuel? É, justamente. Aí tem uma travessia antes do rio. É, do pontão. Do pontão. Da balsa, né? Mais exato. Lembrando que esse carro aqui vai ser atravessado, nós também, num pontão, que é bem... Dá aquele medo, aquela sensação de... Já andou, Deusinho? Já. Já, né? Já. Ficaste com medo? Um pouco. Sei. Mas não perdeu a agulha lá não, né? Não, não. Ah, certo. Samuel tá feliz porque tá indo pra região a qual ele conhece muito bem. Atualizadamente sim. Baliza Balsa Vitória. Não sei se foi que eu achei esse Balsa Vitória. Baliza foi? É, eu li. Olha só. Lá meus amigos, né? Aqui ainda tem um... Ainda tem um cavalo ali, ó. É. É uma égua. Conheço de longe. Gente! Deu de ver? Gente, uma cobra enorme. Olha só, tá subindo lá, ó. Tá ali, lá se vai, cá. Não, só pra saber que cobra é. É uma caninana. Eita, só... Pode vir, ela tá parada aqui, ela tá parada. Uma caninana enorme, olha só. Seja bem-vinda à natureza. É disso que o povo gosta, dos animais. Chama, menino. É disso que o povo gosta. Menino, olha a chicoada na cara, tá vendo? Sai daí, moço. Rapidão, rapidão. Pois vamos lá. Vamos. É uma cobra caninana que eu pensei que era até um sucuri. Lá está ela ali. Rapaz, ela sobe mesmo. É rapidão, viu? Mas é isso. Gente, estamos chegando aqui. Agora dizer o seguinte, dá aquele medo, porque é tanta água. E aí é o seguinte, vamos ter que atravessar aqui. O que é a balsa? É um transporte bem antigo, que atravessa as pessoas até ser feito uma ponte, alguma coisa do tipo. Olha só, agora o Deusinho vai dirigir aqui para eu gravar como é que é aqui a manobra aqui. Olha só. É o famoso Rio Parnaíba. Bom dia, cidadão. Dá para atravessar tranquilamente? E aqui tem água, viu? Tem. Ele tá cheio, né? O rio tá cheio ali, ó. O peixinho coisando ali, ó. Dali tudo é mandi. Mandi, né? É. Mandi, sardinha, pilaus. Já ligou lá a máquina? Bora. Rapaz, esse negócio é pequenininho demais, rapaz. Chega a dar um frio na barriga um negócio desse, viu? É. Ah, o Ronaldo também tá ligado. Thank you.
olha só, acabamos de atravessar aqui na balsa. Portanto, saímos do Piauí, já estamos no Maranhão. Seja bem-vindo aqui ao estado do Maranhão, capital São Luís. E aí, é bom demais. Chama, menino, chama! E o rio é aqui, à esquerda, o rio Parnaíba que segue, olha só o voo da caça. Bastante ali. Kiki! Já estamos chegando já. No entanto que o rio começa a secar. É. E aí nesse período exatamente que o rio está secando é que dá muito peixe. E quanto mais para frente, setembro, outubro, ali que dá mais peixe. Ali! Depois nós vamos aqui na Lagoa Azul ali, né? É bom, importante. Depois nós vamos lá. Já fica até de melancia, viu, gente? Já estamos nas melancias, no Porto das Melancias. É, praticamente quase dentro do Porto das Melancias. Não tá pique em cheiro não, na beira do rio. Cidadão brasileiro trabalhando. Aí, baseada na roça, no feijão. Maranhão de riquezas naturais, muitas plantações, muita fartura, muito legumes, portanto é terra de homens trabalhadores, de um povo feliz. Chama que é só alegria! Chama que é só alegria! Vou pegar agora a direita, né? É. Não, tem que ser a direita mesmo, que a esquerda já é o rio. Não, de novo. Já chegamos, já chegamos. Olha só. Já chegamos. Pra ali, gente. É onde eu trabalhava para a roça. Bem aí, abaixo tem uma ponte bem aí, ó. Acho que o cavalo de pescar é aí. Ah, certo. Não? Agora é só perguntar, nós estamos no Porto das Melancias já. Já vendi muita banana também aqui, viu? Em cada lugar eu vendo uma coisa. É, banana. Vamos perguntar aqui. Olha só, eu tinha visto só nas novelas, nos filmes, em alguns documentários, que aqui a gente usa muito burro na carroça, já que é o boi. É um boi domesticado para esse serviço, olha só. É muito diferente. Ô, você tá vendo? Com certeza tem muita força essa atração aí, né? Atração nas quatro patas, né? Aham, nas quatro, viu? É atração que chama? Como é que chama? Tração. Tração, né? É. É porque a atração vem de atrair, né? Você então quer... é tração, né? Você quer atrair o boi para perto de você. Entendi. Aqui chama que é só alegria, né? Chama que é só alegria. Pronto. Sucesso total, ao vivo. É. Só rir, você está na TV Cultural. Chico Museu. É. Obrigado. Aqui já começa o calçamento. Cuidado, tá... senão o homem ali vai matar envenenado, viu? Tá jogando veneno ali. É, tá limpando aqui o terreno. E é conhecido meu. É? É. Ah, certo, seu amigo, né? É. Fala, meu jovem! Samuel aqui. Ele ficou sorrindo. Ele me conhece como Wellington Silva, cantor. Wellington Silva? É, meu nome artístico aqui era Wellington Silva. Não, mas tem que continuar esse mesmo nome, Wellington Silva. Não, mas já passou faz tempo. Sim. É Samuel Silva. Então tu morou aqui? Morei aqui, na
já morou em Joaquim Pires, já morou em Melancia, já morou em Luzilândia, já morou onde mais? Pitombeira. É, lá na, no Baixão dos Portos, Parnaíba, na Praia do Coqueiro. Um monte de lugar, Marabá, Parauapeba. Certo. Tocantins, Araguaína, claro, né? Essa daqui é. Que é a praça. É. Virar aqui à direita. Aqui é, ele mora em frente à escola. Ele falou, né? É. Essas casas não, aqui. Não, é nas últimas, ele falou que é a última. É? Então, pra ter a certeza, vamos perguntar, hein? É. A gente falou pra... Lá se vê um cidadãozinho brasileiro ali? Vamos até o final, só se a gente conhece que a rua bem organizado, muito bonito e muito florido aqui, ó. Final é esse aqui. Bom dia. É, então é lá de frente mesmo. Disse que é a última. É lá de frente à escola mesmo. A última casa? É. Ah, então vamos. Uma das últimas. Eu pensei que vou dar de entrar aqui. Certamente que é ali. Vamos ver, era bom ter perguntado ali. Já vi engancho ali, emendado ali, quer dizer, de pendurado. Não, mas não é engancho não. Ah, é, bem ali. Ixi, me chamei de mentiroso, não acredito. Sabe me perdoar. É aqui. Ei, Deusa, tudo bem? É aqui mesmo? É. Eita, olha só, acabamos de chegar na casa da Deus e do Adriano. E Adriano? Tudo bom? Vamos entrar agora e conhecer essa família maravilhosa que acompanha aqui os vídeos do Chico Museu. Muito obrigado. E estão surpresos, porque sai do mundo virtual, né, Deusinho? Verdade. Para a vida real. Pois, muito bem. Olha só, chegando aqui na casa dos nossos amigos que acompanham aqui a TV Cultural Chico Museu. A qual o canal só é possível porque tem vocês que nos assistem, que compartilham, que comentam e que nos ajudam a fazer essa história. Quando estava com a minha presença aqui, vem cá, Deusa. A Deusa tá de boca aberta, né? A gente esperando, a gente achar que você não... Ei, Estadão, tudo bem? Até brincava, a gente assistindo todos, aqui a gente assiste os vídeos. Como é que vai, tudo bem? Disse, ele não vem, não. Sei. Ah, é? Vem, sim. Ainda mais... Não, o que me fez vir aqui foi aqueles vídeos que vocês mandaram dos peixes. Falei, não, eu tenho que ir. É, a gente tava esperando. Tomara que esteja daquele jeito lá dentro do curral. Gente, é que... Não, agora eu vou. Mas entendeu? Tem, e obrigado pelo convite. Muito obrigado mesmo, viu? De nada. Vamos, então, vocês moram aqui no final da rua. Como é o nome dessa rua aqui? É... Rua Armando Vieira. Ah, certo. Aqui é um povoado ou é uma cidade? Um povoado. Ah, um povoado. Muito bonito, bem organizado. Aqui é o seu pai ou o pai Meu dele? Meu pai. Tudo bem, cidadão? Tudo bom, senhor. Como é seu nome? Bernardo Ferreira dos Santos. Ah, certo. Aí a Deus aprendeu a pescar com você? Foi. Ou foi com o esposo? Foi comigo mesmo. Você que é o chefe das pescarias. É. Pois muito bem, pois eu quero ver e comer até umas horas. É? Trouxe aqui o Samuel, o Deusinho, que nem gosta de peixe. Bom dia. Era pra vir mais gente, mas aí, como você sabe, a gente marcou ontem mesmo e já estou aqui. Foi muito... O Massalém era pra ter vindo, o TV Chicão. Bom, para a próxima. Exatamente, agora eu comecei a aprender o caminho. E adorei atravessar ali na balsa ali. É coisa de cinema, de filme. É perto. Pois muito bem, agora a gente vai se organizar já para ir lá olhar que os peixes estão esperando, né? Olhar o curral. Pronto. Desde ontem que ninguém olha. É, né? E daqui a pouco a gente conversa muito mais e acompanha o vídeo. Olha só, antes de sair aqui para verificar se realmente tem peixe lá no... Como é que chama? É jiqui? É... Curral. Curral, exatamente. Aí tem aqui um café com cuscuz, só que é muito cuscuz. Ah, lembrei do Nilton Compositor, cuscuz é bom. Cuscuz é bom. E muito obrigado, Samuel. Oi. Ah, o Samuel tá registrando aqui. Tô só tirando uma fotinha com o pessoal aqui, sabe? Ah, então já comeu. Pronto, deixa aqui pra mim o Deusinho. Você não tá levando tudo já aqui? Ali são seus dois filhos, que é o, o João Carlos. E o Jô. Também pescam também, né? Ora, aí gosto. Aí você vive de pescaria, de roça? Não, é de roça. Você tá vendendo frango agora pra uma...
uma empresa, como é que chama? Pra... Não, é para mim mesmo. Ah, né? Para você mas mesmo. Só que com essa pandemia... Sei. Entendeu? Mas tá você muito... cria as galinhas aqui, é? Como é que é? Não, eu pego já batida, já no pronto. Ah, entendeu? Entendi. De uma batedora, aí você vai só revender. Aí lá você ganha sua porcentagem, de onde melhora aqui a condição. Se a gente melhora em outros pontos. Não, mas vai dar certo. Tenha fé em Deus, né? Outros projetos. É isso, primeiro ter fé em Deus. E uma ajuda de alguém, a gente vai pra frente, né? Tá certo, na hora. Sei como é que é, entendi. E Deus manda a pessoa, envia a pessoa pra ajudar a gente, né? Justamente. As pontes, né? É, as pontes do bem. Exatamente. Exatamente. Pois daqui a pouco a gente conversa mais, porque agora é cuscuz com café. Moça aqui, nós somos é doido aqui, mete corno nas pedras aqui. Uma raia. Uma raia espora o pé. É, depois que é mais pequeno do que o do João Carlos. Estamos agora de saída para ver ali os currais. A dona Deus queria matar 5 capão. Falei, mulher, basta pegar 1 quilo de peixe, já dá de fazer o almoço. E vamos buscar esse almoço. E vamos buscar o almoço porque. Chama já que é só alegria. Já é 9 e pouco, já, né? Rápido, a gente tira e volta. Pois vamos lá? A senhora vai também? Vou. O seu pai? Bora lá. Vamos ver aqui um espetáculo da mãe natureza. Só lembrando, nós estamos no Porto das Melancias, certo? Exatamente. Maranhão, estado querido, amado. Os cachorros aqui são inseguranças. É o seu. Seu Bernardo. Seu Bernardo. Seu Bernardo parece o Samuel. Baixinho. Feliz. E a sua esposa, cadê? Sou, minha esposa morreu. Que é a mãe da deusa, né? Ou não? Não, a minha esposa é mãe da deusa mesmo. Só que nós estamos com muitos anos separados, ninguém sabe nem endereço um do outro. Sim, e qual foi que morreu? A última agora, a sua última esposa? Ah, a mulher morou, mas eu não tenho soma. Raposo que amanhã, rapaz. Ah, você vem de passado de muitos amores, não é isso? É. Entendi. E agora eu estou com mais de 2 anos só. Solteiro. 3 anos solteiro aí. Entendi. Lá, falando da tia Miriam? No vídeo que ela ia passando, mas o esposo dela, o Zé Maria, foi levar topado e fingiu que tá. Fingiu não ter topado. Tia Miriam riu tanto que caiu a dentadura, viu? Você crê? Lá em casa, tanta arrumação dela. Meu Deus do céu. É interessante que ri lá e faz a gente rir aqui do outro lado, né? É. Aqui uma ponte. É a ponte. A qual eu represento aqui também uma ponte. Somos a ponte. Duas pontes do bem, né? Exatamente. Agora, eu agora não sei se ele está vazando ou é enchendo. Ela está calma. Sei. Mas tem a correnteza forte aqui. Eu acho que ela está indo para lá. O home office dos peixes lá, ó. Não acredito em toda a história de pescador, gente. Mas é verdade, gente. Olha, olha. Você vê que eu estou mentindo, meu povo. Não, é verdade. Mexeu aqui. Olha, olha. Agora foi. Não, você vai ver lá. Vamos lá? Cheio de balseiro. Ah, você tem choque não? Só da energia elétrica. Só quando o pai pescar nesse choque. Tá mais... Ah, logo aquele lagadinho de lá. É? Nós vamos pra lá? Ô, rapaz, é perto, olha. Caminhar fácil, tem que passar. Eita! Se você não vê nesse vídeo toda a história da pescaria aqui, você vai ver no próximo vídeo, porque aqui é o dia inteiro aqui na casa do nosso amigo Adriano e Deusa e seu Bernardo, a qual a Deusa conheceu o canal. Como é que foi, Deusa? Você conheceu o canal assim, a TV Cultural Chico Museu? Eu mexo no ar e eu
achei lá um vídeo lá e gostei. Todo, qual foi todo o vídeo assim que você... O primeiro vídeo que você... Olha só, gostei aqui. Primeiro vídeo foi com a tia Miriam. Você gostaria de conhecer a tia Miriam pessoalmente? Sim, muito. Eu falo dela direto. E a gente não quer outro, né? É só a tia Miriam, né? Pronto, depois a gente vai outro dia, como já sei o caminho, a gente vai vir aqui. Enquanto ele gosta de vaquejada. E o rapaz aqui, o João Carlos? Mulher, quando a gente chega em casa, aí ela já pega e muda pro nossos vídeos. Obrigado, viu? Desculpa aí, João Carlos, viu? Depois você assiste suas vaquejadas. Não se preocupe não, que você está indo bem, que ainda é um cantor das vaquejadas. Exatamente. Nós estamos aqui arrudeando, não é isso? Olha o cachorro pescador aqui, ó. Ele acuou bem que o Mambira, parece. Bar das Folhas, achou nada. Escute aqui, seu Adriano. Oi. Como é que funciona aqui as vazantes? Cada um compra, aluga a terra aqui? Aqui a gente planta, viu? O Togo planta a vazante aí eles vão. De inverno a verão vocês plantam? Ele planta. Eu ainda não mexo com vazante, né? Cê... Por causa da venda lá. Você tem uma venda de frango, como você vai relatou no início do vídeo. Aí quando eles terminam, eu não sei se eles tiram a renda do homem. Aqui tem um dono? Tem, mas eu... Mas não tiro a renda não, trabalho mesmo. Por conta, né? É, por conta. Sei. Só o pasto pro gado. Ah, certo. Aí quando retira toda a produção, fica aqui o... Fica o pasto pro gado. O gado. Entendi. Tem umas cobras de cipó assim atravessadas no meio da coisa assim, ninguém percebe que é cobra de cipó. Uma vez eu peguei uma cobra de cipó. Tem que ter cuidado com a malícia. Malícia, né? E aí, já a pescaria pode pescar livremente aqui sem nenhum problema? Pode sim. Entendi. Aí nesta época, qual o peixe que dá mais nos currais? É a tomatá e o piau. O piau. É. E aqui já está roçando para fazer já Fazer a roça. Fazer a roça. Nas beira, na beira aqui do rio Parnaíba e desses riachos aqui. É, da lagoa, daqui dos garapés. Dos garapés, exatamente. Uhum. E aí dá uma produção muito boa de milho, feijão, tudo que plantar, né? Aí tem uns curraleiros ali. Tem? Tem uns curraleiros. Amigo seu? É conhecido. Ah, né? Sim. Ei, Sadão. Da pesca. Pra garantir o almoço, a janta e uma renda extra. É. Peixe aqui ainda tá devagarinho. Rapaz, não tem um negócio desse não. Cuidado, tem uma calçada aqui, tem que tirar. Agora tem que tirar mesmo, viu? É? Não, Deusinho, dá um pulo aqui. Você tem que ter cuidado, que você vai cair. Se pular? Não. Olha. Por que empurraram aqui o Samuel, gente? Ainda continua caindo, mas tudo bem. É liso aí. É liso. É mesmo. Você tem que pisar com cuidado. Muito liso aí. Aqui é liso. Cuidado. Você quer dizer pisar bem firme. É. Imagina eu cair com marca e tudo aqui. Se tira a chinela que não vai dar certo. Atola? Não, mas já dá onde ir. Qualquer coisa, nosso amigo João Carlos tira aqui. É. Olha onde eu não vou me sustentar aqui, gente. Interessante que os cachorros chegam aqui e já caem na água. Olha só aquele lá. Não, é
aí pega. Aí você vai lá, aperta o tanto, no bichinho. Outra passagem aqui. Pronto, agora nós estamos mais perto, ó. Mas é, seu Chico, lá naquele pau lá. Oxe, que vai caminhar. Lá aquele verde lá? É. É, tá bem pertinho. Mais 200 metros, a bora lá. A gente conversando aqui é rapidinho. Exatamente. Ei, João Carlos, cadê o João Carlos? Pode passar, João. Ah, sim. E a bicha que tá ali, Zé, as negadas, nós negadas vamos empurrar de novo. Chega, o cachorro passou embaixo de mim também. Não entendi? Te empurraram ali atrás? É, me empurraram ali ainda agora atrás aí, eu lavei a chinela, porque senão o homem pode me empurrar de novo ali. E o senhor tá suado já? Já. Tá tirando as bactérias do corpo. Pronto. Ó, gente, quero mandar um alô aí pro meu amigo Wellington, viu? Quero dizer pra você que eu tô no Maranhão, na sua terra, viu? Wellington. Wellington de que tá aí em Minas Gerais. Aquele abraço. Pois é, seu amigo, seu irmão? É meu amigo. Ah, certo. É um que também ajuda, sabe? Pessoas assim... É, ele me ajudou, né? Ah, mandando sim, a minha ajuda, o Hélito, é justamente que Museu. É inscrito no seu canal e é muito seu fã, viu? O Hélito, muito obrigado. O Hélito. É, o Hélito. Muito obrigado. Pensei que era alguém familiar seu aqui. Não, não. É nossa família. Agora, agora se tornou nossa família, sim, né? Sim, sim. Então, né? Muito obrigado a todos. Outra passagem ali. E nós estamos aqui em Melancias, em Porto de Melancias. Aí... Na beira do Garapé, certo? Seu Adriano, Porto de Melancias, porque já foi aqui a grande produção de melancia? Quem vai dar essa informação é o rapaz que mora muito tempo aqui. Ah, o seu sogro, né? É. Opa! Cuidado. Morava em Magalhães e mais viajando para fora. Ah, entendi, certo. Vai empurrar o senhorzinho também, viu? É. Empurraram. Essa lama aqui... Deuzinho! Gente, se eu cair a máquina lá pra cima, foi eu cair, viu? É porque aqui é a porta da melancia. Ele vai estar falando ali. Ei, faça o seguinte. Faça o seguinte. Ei, desça até bem ali que eu lhe dou a máquina. Não, dá teu ir. Dá teu ir. Pode deixar aí, não tem problema não. Ah, se deixar aqui as... Uhum. Cuidado, não suba mais. Vou deixar aqui eu também. Pra não amortar. Gente, agora aqui é o pé na água, viu? Lembrando, tem a raia, piranha, sucuri. Não, não tem não. E tem cascabel. Deusinho, a hidromassagem, né? Deusinho tá quase molhando aqui a coxa. Olha só, os cachorros como são já treinados aqui, chega, passa tranquilamente aqui. Pra ver aquela curralada de peixe que fazia, assim, ó, pá! Exatamente. Seu Bernardo, quanto tempo você já pesca aqui? A vida inteira? Poxa, desde que eu nasci meu dente, fui andando por esses lagartixas, pescando, mas meu pai pescava de anzol no inverno, pegando cangati, mandi. Você já passou? De tarrafa, de choque, de rede, caçoeira. Caçoeira? É, não conheço. Mesmo engancho. É o mesmo engancho? É. Não sabia que esse nome, caçoeira. Pois é. Você já passou por um grande susto assim nas suas pescarias? Você já passou. Sufoco. Olha, eu passei aqui. Se bem aqui. Isso aqui foi uma raia. Isso aqui eu passei 4 meses. Sem caminhar. No fundo da rede. Sem dar um prego na barra de sabão. Mas tem muita raia por aqui, nesse lago aqui? Aqui é como a gente vê, mas não é muito assim não. Sim. Mas se a gente pisar em cima de um, já viu. É, mas é difícil. Difícil, né? É. Pois é, moço. A jacaré me pegou, a jacaré já me pegou bem aqui, aqui. Bem aqui, tem um lugar dentro, bem aqui, ó. Sei se é a boca. Mas aqui, não, acho que não foi ele com a boca, acho que foi ele com as unhas assim. Ah, fez dois buracos. Entendi. Com as unhas assim, pegou assim. Meu Deus do céu, que aí, susto. Mas aí foi ali no New Zealand, no... Por Formoso, pescando a lagoa lá. À noite ou de dia? Pescando de dia. Aí como é que chama isso aqui, essa mata aqui é do Garapé, como é que chama aqui? Aqui é Alagadiço. Alagadiço. Deixa eu mostrar aqui. Dá pra ver? Dá. Dá. Você chegar lá dentro do corral lá. Vamos só mostrar mais aqui. Mais perto um pouquinho. Chega, tá o bichinho em cima na água.
Ele faz, ele abre e solta tudo. Uhum. Ele já tá, ainda parte do peixe. Vocês estão vendo aí? Porque eu não estou vendo aqui.